Livre-se do cansaço de não vender. Hoje, uma semana antes de te fazer um convite para acabar com a guerra de não vender, para você começar a fazer dinheiro com as campanhas de vendas. Eu sei o que é ficar o dia todo na loja esperando por cliente e não vender nada. É muito fácil para quem está de fora virar e falar: levanta a cabeça, vai dar tudo certo, continue. E por mais que esse seja o meu trabalho, eu sei que não é fácil superar dias assim. A verdade é que chega uma hora que a gente está cansada de estar cansada. E por isso eu quero te ajudar, te dar as ferramentas para você se livrar desse cansaço e ver o retorno do seu trabalho. E sabe como que a gente vai mudar isso? Além do método completo campanha de vendas, você vai receber acesso ao grupo VIP com empreendedores do Brasil inteiro e um calendário para um ano de ações para o seu comércio. Vai ser impossível continuar na mesma situação, só se você quiser entrar e não colocar nada em prática. Se você quer viver um novo tempo, vem, é agora. Se inscreva para não perder o desafio.